Fala, meus amigos do Diário Celeste, mais um vídeo começando aqui no canal, nosso jornal diário com as principais notícias do dia do Cruzeiro. E a gente vai trazer aí tudo o que aconteceu nessa sexta-feira, dia 18 de janeiro, o dia que antecede a estreia do Cruzeiro no Campeonato Mineiro. A gente pede para você se inscrever no canal se não for inscrito, deixa o gostei também que nos ajuda muito. E no final do vídeo participa aí através dos comentários, dizendo o que achou do vídeo, das notícias e se teve alguma coisa que te chamou a atenção aí nas notícias que a gente vai trazer. E a gente já começa falando do Marquinhos Gabriel, né, que chegou hoje a Belo Horizonte, chegou hoje na Toca da Raposa, onde ele realiza exames médicos e também já vai assinar o contrato que vai ter 3 anos de duração. Então Marquinhos Gabriel certamente deve ser anunciado nos próximos dias, né? Acho que até segunda-feira essa situação aí já vai estar 100% resolvida, mas o jogador já está em Belo Horizonte para assinar o contrato de 3 temporadas com o Cruzeiro. Lembrando que ele chega ao Cruzeiro sem custos algum. O Cruzeiro vai pagar os salários dele aí e vai adquirir cerca de 60% do jogador. Então é uma negociação muito boa, um jogador que vem aí para compor elenco. Óbvio que em primeiro momento não para ser titular, mas quem sabe com umas boas atuações, se acontecer, ele não conquiste essa vaga. E a gente teve aí também no dia de hoje a divulgação da numeração fixa do Cruzeiro para a temporada. E uns destaques aí que a gente teve foi o Edilson e o Rafinha, que mudaram seus números, né? O Edilson passou a vestir a camisa 2, que quem vestia era o Ezequiel. E o Rafinha pegou a camisa 7, que era do Rafael Sobis, então essas mudanças aí. E outro detalhe interessante que a gente não tem por enquanto um camisa 10, então tem chances aí de um possível contratado assumir essa camisa 10. E a gente teve também na noite de ontem as quartas de final da Copinha, né? O Cruzeiro foi eliminado nos pênaltis para o São Paulo, o jogo ficou em 1-1 no tempo normal, foi para os pênaltis, o Cruzeiro foi eliminado e a gente teve uma situação bastante triste aí nesse jogo, né? Que foi o Leonardo, ele perdeu um gol ali cara a cara com o goleiro enquanto a bola ainda estava rolando. Na sequência, na cobrança de pênalti também, perdeu o seu pênalti, né? Cobrou mal e perdeu. E a galera foi no Instagram do garoto xingar, ofender. Não foi nem ofensas, né? Isso aí já foi crime, a galera se xingando de macaco, dizendo que queria que ele quebrasse a perna, desejando mal para a família. Uma vergonha total. Certamente as pessoas que fizeram isso serão punidas, né? E hoje em dia existe aí o crime virtual. Então essas pessoas serão devidamente punidas, merecidamente, porque isso não é coisa que se faz. Eu nem chamo essas pessoas de torcedores, nem pode-se dizer que são pessoas, né? Porque ter coragem de comentar coisas como essas que foram comentadas lá na foto do garoto. A gente sabe que é um garoto novo ainda, é apenas os primeiros jogos dele pelo Cruzeiro, pelo sub-20 ainda, tá jogando a copinha, né? Então é lamentável totalmente os comentários que teve ali e devem sim ser punidos quem fez esses comentários, tem nas prints. Certamente vai ser denunciado e a polícia vai conseguir identificar e vai ter alguma punição. E a gente teve hoje também, não foi o lançamento, porque o lançamento vai ser quarta-feira que vem, mas aí já teve a divulgação da camisa oficial do Cruzeiro, que vai ser a camisa de número 2. O Fred aí, junto com o Raposão, o Egídio, fez aí essa divulgação nos stories, ele que é o rei dos stories, né? Então eles fizeram aí a divulgação dessa camisa, já havia vazado as fotos da camisa, então o lançamento oficial na próxima quarta-feira. Não é, Dom, Dom, Dom? Os caras. Qual é, Raposão? Vem, vem! Eu ia jogar um futebol de mesa aí que eu sou o the best, o rei, o melhor, controlo todavia, etc e tal. Vem! Camisa nova, irmão! Cadê meu Foi, produto? Cruzeirão Cabuloso aí, ó. Gostou, Dom? Cadê minha camisa, mano? Tem não? Gostou? Olha, Raposão, tá tirando? Aí, Raposão ó. 300. Pensei que o rei ia ficar sem camisa também. Ah, não fica, não. Maluco. Parece que a camisa ficou bem legal, né? Ela vai substituir aquela camisa modelo da Islândia que o Cruzeiro tinha, e essa será a camisa de número 2 do Cruzeiro. Então, semana que vem, lançamento da camisa oficial, e a camisa número 1 deve ser lançada antes da Libertadores. Então, a gente fica na expectativa também, porque a camisa número 1 sempre é mais usada, né? É a que a gente sempre fica na torcida que fique melhor. Então, a número 2 parece que ficou legal ali, não deu para ver certinho, mas nas próximas fotos que vão ser divulgadas já na semana que vem, a gente dá uma olhadinha melhor, mas parece que ficou bem bacana. Então, esse foi o nosso vídeo de hoje com os destaques dessa sexta-feira. A gente lembra pra você que amanhã tem Campeonato Mineiro. Cruzeiro enfrenta o Guarani às 16h30 e a gente vai trazer aqui o nosso pré-jogo. Então, amanhã, no sábado, a gente vai postar aqui antes da partida um pré-jogo trazendo todas as informações do jogo. Então, fica ligado, se inscreva no canal, deixa o gostei, comenta aí o que achou das notícias e o que achou dessa camisa do Cruzeiro, a camisa de número 2. Então, até a próxima.